Olá, essa é a última aula do módulo de saúde e nessa aula a gente vai partir para uma análise prática de dados. A gente vai estar utilizando os dados de COVID-19 por município. A ideia da aula é que a gente consiga localizar a região na qual o nosso município está inserido e a gente consiga comparar dados de município, região, estado, dentro do contexto onde cada um habita, né? Observando as medidas que foram tomadas, considerando essa região e como é que se deu o processo pandêmico. A gente vai utilizar o SQLite, tá? Aí está o link para fazer o download desse software. A gente vai utilizar os dados do Brasil.io, os dados do DataSUS, que já foi apresentado pela Mônica. E a ideia é a gente analisar, né, o seu município, a sua região, o seu estado. Dentro da aula, vocês vão conseguir alterar o município, o código do seu município, e estar rodando esse script que a gente vai estar enviando e tentar fazer essas comparações de uma forma que seja possível e que você consiga observar a evolução do processo epidêmico dentro dessa área. Esse é o software, o DB Browser, tá? Que a gente vai estar utilizando. O primeiro passo para a gente habilitar o software e começar a trabalhar é criar um banco de dados. Então, a gente vai vir aqui criar um novo banco de dados. Vou colocar aqui análise. Ok. Ele vai abrir essa janela para a gente vai cancelar e vai começar a importar as informações. Que informações que a gente vai estar utilizando? A gente vai ter uma tabela com município, região e população, e a gente vai ter a tabela dos casos de COVID do Brasil.io. Eu vou mostrar para que a gente precisa dessas duas tabelas. Primeiro, a gente vai importar a tabela de dados do Brasil.io. Então, eu vou aqui na página e está aqui, caso full, vou importar. Percebam que aqui, ó, eu tenho que alterar, o de vocês talvez já venha como TF8 e o separador é vírgula. Se não vier, você altera aqui, tá? E eu vou importar. Ok, importei esse banco, essa tabela, agora eu vou importar outra tabela, que é a tabela de relacionamento. Nessa tabela, eu vou ter que alterar aqui o separador para ponto e vírgula, e aqui, ó, o encode, eu vou mudar de UTF-8 para ISO, tá? Pronto, trouxe a informação que eu preciso. O que eu vou importar agora vai ser o SQL. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou vir aqui em abrir arquivo, vou procurar a pasta. E está aqui, ó, SQL Curso Jornalismo. Quando eu clicar aqui, esse SQL está preparado o seguinte, você vai ter uma explicação do que a função abaixo está fazendo e embaixo a gente tem a função para a gente executar. Então, primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai criar uma tabela, vai usar essa função aqui, createTable, que vai criar essa tabela para mim e vai armazenar nessa tabela nova somente as informações que eu estou selecionando, tanto do Brasil.io quanto da minha tabela de relacionamento. Por que eu vou usar essa tabela de relacionamento? Porque nessa tabela de relacionamento eu tenho o código da região de saúde que a gente vai estar utilizando. E como a gente viu na aula anterior, a região de saúde ela é muito importante porque os municípios, não são todos os municípios que vão ter uma UTI. Então, eles precisam de uma referência e contra-referência. E qual é essa referência e contra-referência? Exatamente essa região de saúde. Então, a gente vai criar uma tabela com essas informações do Brasil.io e conectar as informações de região de saúde. Então, eu vou selecionar aqui, eu vou estar criando uma tabela que se chama curso, o nome da tabela. O select vai ser os casos, o código do IBGE, do Brasil.io, aí os casos de COVID, os óbitos, a taxa, enfim, as informações de COVID. E eu também tenho uma coluna que também se chama código IBGE. Essa coluna tem o mesmo código nas duas tabelas, é essa coluna que vai fazer esse relacionamento para mim. Ok.
Toda tabela que eu criar, ele vai dizer aqui para mim se foi feito ou não, toda tabela que eu criar, ele vem para essa estrutura aqui, tá vendo? Então, entrou aqui a tabela curso com todas as informações, a população de região, o código e as outras informações do Brasil AIU. O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou criar uma nova tabela, mas eu vou calcular a taxa. Eu só posso comparar unidades de análise diferentes se eu tiver um valor que pondere esses valores que eu estou tentando observar. Então, no caso, eu vou estar pegando o município do Rio de Janeiro, que tem esse código aqui no IBGE, a região do Rio de Janeiro, que é esse código, e o estado, que é esse código. Vou pedir para ele criar uma taxa baseada na soma dos casos novos segundo o dia, segundo a data, dividido pela população estimada. Essa função CAST que eu estou usando aqui, ela está só convertendo esse dado aqui para um valor float, tipo um número. E depois eu estou multiplicando aqui e eu estou dando o nome de taxa por município. Da onde eu estou pegando essa informação de soma e de população? Da tabela curso, que é a tabela que eu unifiquei as informações. E o que eu estou puxando de lá? Exatamente esse código do Rio de Janeiro. Então, se você quiser fazer para o seu município, como é que você vai fazer? Você vai vir aqui em navegar dados, e aí você vai buscar aqui, ó, na tabela curso, o código do teu município. Tá aqui, ó. Esse município aqui, por exemplo, é o município de São Paulo. Mas vamos supor que eu vou trabalhar com Manaus. Se eu vier aqui em Manaus, tá aqui Manaus, o código de Manaus é esse, ok? O código da região de Manaus é essa, ok? E eu vou utilizar o código do estado, que é 13. Lembrando que esse código, ele segue uma lógica, tá? Então, eu tenho o primeiro número aqui é a grande região, ou seja, região norte. Os dois primeiros dígitos aqui é o estado. Então, 13 quer dizer o Amazonas. E o restante do código define o meu município. Ok? Então, se você precisar fazer para o seu município, tudo que você vai fazer vai ser alterar esse código e alterar esse código para o município, para a região e para a UF. Você pode até duplicar esse código aqui para comparar outros municípios. Ou você pode alterar aqui de CODRS, você altera para CODIBGE e coloca outro município. Outro município, você vai criando as análises de comparação que você quer fazer. Se você quer ver o seu município em relação ao vizinho, por exemplo, você pode fazer isso, tá bom? Então, a função where aqui está dizendo da onde eu estou falando, qual é a unidade de análise que eu estou falando. E aqui ele vai fazer o cálculo da taxa para mim. Então, a gente vai criar a taxa, três tabelas novas, segundo essas três unidades de análise. Ok. A função seguinte, que é a função inner join, o que ele está fazendo? Ele está unificando essas três tabelas novas que eu criei. Então, eu criei uma tabela para UF, para região e para município. Eu vou juntar elas três através dessa função. Eu poderia estar juntando três tabelas de municípios diferentes, enfim. A lógica é a mesma. Eu estou usando isso aqui porque ele já possibilita a gente fazer a visualização aqui já de forma automática. Então, eu faço, executo a função, e se eu fizer somente o select, eu posso vir aqui e selecionar a data no eixo X, a taxa por estado, por região e por município. Ok? A mesma lógica eu vou usar para óbitos. É exatamente a mesma função. A única coisa que eu estou fazendo é alterando aqui o nome da variável. Executo. E depois com select eu visualizo. Então agora eu estou falando de óbitos por estado, por região e por município. Mas percebam que eu tenho uma variação aqui muito acentuada. E se eu utilizar a média móvel, eu consigo suavizar e comparar melhor essas curvas sem a inferência dos sinais de semana, quando eu tenho uma notificação maior ou menor. Então, aqui a gente explica qual é a função que a gente vai estar usando. A gente vai estar usando a função AVG aqui de média, certo? Ele vai retornar os valores dos valores numéricos, a média, segundo a função over, que determina o particionamento do cálculo que eu estou fazendo. Nesse caso, eu estou usando o valor observado mais três linhas anteriores, ou seja, a média móvel de 7 dias, e depois eu ordeno pela data, ok? Então, é isso que ele está fazendo aqui para mim. Ele vai pegar a tabela anterior, taxa de casos
e vai transformar numa nova tabela, mas agora com o cálculo da média móvel. Então percebam que aqui ele está já com esse verdinho, porque ele já está habilitado, já é uma tabela que eu criei anteriormente. Então eu vou criar essa nova tabela para município, para para região e para UF. E novamente, eu vou utilizar a função InnerJoy e unificar essas tabelas. Quando eu faço isso, se eu der só o select, elas vão estar aparecendo aqui para mim. Então, tem a data, a média móvel do estado, da região e do município. Percebam que aqui no caso do Rio de Janeiro, ó, eu tenho essa variação aqui, ó, uma alta taxa no município e, posteriormente, uma alta taxa no estado. Isso reflete o processo de interiorização, que foi tão comentado. A mesma lógica, o mesmo procedimento, eu vou usar para Óbidos. Seleciono. E roda. Depois, com o select, eu consigo observar a taxa de Óbidos, a média móvel da taxa de Óbidos no estado, na região e no município. Aqui, a análise que a gente pode fazer é que a alta taxa no município do Rio de Janeiro influencia diretamente na taxa observada tanto na região quanto no estado. Ok? Então, resumindo. Os dados gerais podem encobrir diversificações internas, e a gente precisa tomar cuidado com isso. Mesmo nos municípios, a gente está generalizando. Se eu mudo, altero a minha escala de análise, eu posso encontrar dentro de um município um bairro com um comportamento extremamente diferente de um outro bairro. A comparação dentro da região de saúde, ela traz objetivos tangíveis para quem toma a decisão. Lembrando da nossa aula anterior. A rede de atenção para UTI, ela é muito mais ampla do que os limites políticos administrativos de um município só. Ela atende um conjunto de municípios. Nesse sentido, principalmente na questão de jornalismo, é extremamente necessário que se vá atrás das decisões que foram tomadas de forma isoladas e que mesmo assim estavam contidas dentro de uma única região. Foram vários os exemplos que a gente viu em que um município não conversava com o seu vizinho para determinar o relaxamento ou a flexibilização ou o aumento da restrição, né? E a gente consegue acompanhar isso através dos decretos que foram publicados localmente. Bom, espero que tenham gostado, e nos vemos na aula presencial.